Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje estamos aqui na van, na loja aqui. Vou mostrar aqui para vocês aqui um pouquinho aqui da loja aqui na minha cidade, aqui em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul. Então, sol abençoado aqui, hein? Uma loja maravilhosa. Estamos aqui hoje aqui. Vamos dar uma olhada aqui hoje nos preços. Vai acompanhando aí, já deixa o seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Vai acompanhando aí hoje aí. Loja que maravilhosa. E aí, como é que tá na cidade de vocês? Tá quente? Tá frio? Tá sol? Tá um sol abençoado aqui hoje. Tem escada aqui, né? Normal. Tô filmando você, Marcelo. A Marcelo tá indo embora lá. Nós vamos por aqui hoje aqui, ó. Tô com a cabeça zonza por causa do sol. Sol muito quente. Então já... Vamos subir aqui uma rampa aqui, ó. O Marcelo foi pela escada ali. Eu vou subir aqui. Uma rampa que tem aqui, ó. Bom que faz o exercício, né, nas pernas aqui, ó. Vamos subindo aqui. Ai. Aqui tá gostoso, tá fresquinho aqui. Bom, o sol tá quente, calor demais. Muito quente aqui. Chove, mas todo dia faz um tempinho de chuva, mas não chove. Vai acompanhando aí. Meu pai amado. Olha só aqui. Quase, né, Marcelo? Marcelo, fala boa tarde aí, Marcelo. Eita, só, boa tarde. Que dá uma passadinha na van, né? É, o Marcelo subiu pela escada. Quase que leva um capote naquela escada lá. Meu pai amado. Aqui os cobertores aqui, ó. Cobertor de casal, né, Marcelo? Olha o valor aqui dali, ó. R$59,00. É, R$60,00, né? R$59,99. Uhum. O que nós vamos ver aqui hoje aqui, Marcelo? Vamos só ver, né? Vamos dar uma olhada aí, né? Vamos só ver. Mas aqui tem muita coisa, né, Marcelo? Vamos ver a petisqueira lá? Vamos. E de tudo, né, Marcelo? Lençol. Porque os preços são muito bons também. Roupa. Olha lá, ah, vamos dar uma olhada também. Que toalhas, ó. Tem um dia das ofertas, né? Tem um pula-pula também. Toalha de banho. Olha só. Ele quer ver uma petisqueira. Vê se você acha aqui uma petisqueira. Achou aí, Marcelo? Moleira aqui, pequena. Ah, não é mais dessa daí, não. Não, esse aqui é de... um plástico, né? Quero ver de vidro. Não é assim. Ah, esse aqui, Marcelo, ó. Aqui, os potinhos que eu te falei. Esse daqui, ó. Ó. Com mantimentos? Isso. Isso aqui. Tem uma borrachinha, né? Sim. Puxa a tampinha dele. Ah, ele fecha mesmo, né? Aí, ó. Mostra aqui, Marcelo. Aqui, ó. Isso. Ele põe macarrão, ó. Né? Não, mas foi o que você quer, Marcelo. É. Pode colocar... Você, vamos colocar o macarrão inteiro. Uhum, pode o que você quiser aí. Pode colocar café. Aqui tem uma borrachinha na tampa. Sim. Olha só. 17 é menor. Esse aqui é um, ó. Menor. Esse é menor, né? Mais menor. Tempero. Ah, tá tempero, Marcelo, ó. Os temperos. 7,99. Uhum. Tem um menorzinho pra tempera. Eu tenho a borrachinha. É, ele, você fecha ele, ó lá. É de silicone, né? É de silicone. É acrílico, né? Acrílico, né, amor? Acrílico, sim. É. Mas ele veda bem, ó. Sim, esse pote é só bom. Você tem uma bota aqui, ó. Uhum. Verdade. Tem todo tamanho, né? Todos os tamanhos tem.
Uhum. Olha aqui, olha aqui, mostra as panelas. Que coisa linda, tá? Olha o tamanho dessa panela. Essa é grande, hein? Nossa, ah. 199. Olha o valor aqui, Marcelo. E é de alumínio batido, né? Ó. Caçarola. Nossa, essa é boa, hein? Tapa de vidro, legal. Ó. Olha. Que, eu acho que tá um reflexo. Essa, a pequenininha, Marcelo. A pequenininha. 69. É o mesmo modelo, né? É o mesmo modelo, aham. Uhum. Você forma um joguinho aí que você quer, né? É. Essa quanto? 69. R$69. Aí tem aquela maiorzinha lá, ó. Você faz o jogo se você quiser ver. Tem vermelho dessa cor, né? Tem vermelho dessa cor aqui, vermelho. Cinza. Vermelho. Essa é bonita. Mesmo preço, né? Da outra. Ó. Por dentro, bonito? Sim. Bonita mesmo. Aqui, Marcelo, ó. Joguinho aqui. Ó, bem completo, que coisa maravilhosa. Chicas. Olha só que lindo. Eu vou pegar pelo cabelo. Olha, aqui o pires, aqui, Marcelo, ó. Olha. O pires, olha aqui a xícara. Que coisa linda. Tá por quanto aqui? R$119,90. Marcelo, vem aqui. Esse aqui que tava falando que tava na oferta. Olha aqui. R$79,00? Olha aqui o que vem dentro dele. Esse aqui é o valor dele. Olha o que vem dentro dele aqui, ó. 16 peças. Dois em perto. Vem aqui. Dois em perto. Vem 16 peças, velho. Uhum. E vem esses copos aí também. 4 copos. Uhum. Bonito, hein? Um jogo de jantar. Uhum. Olha lá o valor lá. Olha lá em cima lá. Olha lá. Tá meio escuro aqui, olha lá. Viu? Uhum. Olha só isso aqui. Escuro, né? É o reflexo do. Tem quantos copos, Marcelo? São quatro. Tá pegando a caixa aqui, ó. Quatro copos. Quatro copos. É, sabe? Aqui, ó. Quatro copos. Quatro pratos, né? Quatro pratos de sobremesa. Quatro pratos de fundos. E quatro pratos rasos. Bastante, né? Por R$79,90? Isso. Tá bom no expresso, hein? Assim, assim, os copos são simplesinhos, né? Mas o preço tá bom. As panelas aqui, ó. Quanto tá? R$29? R$30. Essas é aquelas. É, me fala? Isso. É a mesma, é a mesma. A de cima também na mesma, cima aí, ó. Não, mas tá com R$29? R$29. Ah, tá. Vai ser maiores. Aqui, Marcelo. Quanto que é essa daqui? É de silicone. R$29, silicone. R$29, molinha, mostra aí, Marcelo, ó. Forma. Ó. É. R$29,99. Isso. Fazer pão, né? É, pão, aham. Pão salgado, pra dentro. Olha essa, olha, meu sonho tá formando essa daqui, ó. Fazer torta. Sabia? Fazer torta doce salgado. Aí você vem aqui, ó. Você põe sentido, a torta. Né? Você vem aqui, abre isso aqui, ó. Desenforma. Desenforma aqui, sai, fica inteirinha a torta aqui. Torta de sal, torta de doce. Tá, o preço dela. É excelente essas formas aqui. Fazer tortas. Olha os cestos aqui, Marcelo, de roupa. Uhum. É pra cá, Marcelo. Vamos olhando aqui, já vendo aqui. É pra cá. Tô olhando aqui. Olha os preços. Né? Sobre de panela. Aqui, Marcelo. Os jantar. Aqui tem uns pretos também ali, Marcelo. Que legal. Esse aqui é um de churrasco, sabe? Olha só que lindos. Nossa, que bonito, hein, Marcelo?
R$19,00. Que lindo! Maravilhoso! Pronto, quase. É fundo, né? É fundo, vai ser, eu acho. Não, é. É fundo. É fundo, né? Bonito, né? Acordei. Olha só. Olha isso aqui. Amei essa xícara aqui, ó. Preta aqui, ó. Marcelo. Olha que xícaras lindas. Entre esse e esse, esse é lindo, né? Olha esse aqui. Esse. Olha essas xícaras. Olha essa azul. Que maravilhosa. Que cor, né? Ah, eu gostei da preta. Não sei porquê. Essa preta com esse pires aqui, ó. Olha só, coisa linda. Gente, apaixonada aqui. Tanta coisa linda aqui, maravilhosa, hein? Olha só pra você ver. Marcelo, você viu esses pratos aqui diferentes? Dá uma olhada nisso aqui. Bom. Olha só. Ah, eu gostei. Olha só. Parece uma... Ixi, quietinho. Cai. Parece de... Como é que fala? Aqui, os mais claros, né, Marcelo? Olha que lindo. Todos os valores aqui. 19, 14. Esse daqui, ó, 9. Esse aqui, ó. Mais inferiorzinho, só esse daqui. Uhum. Olha só esse daqui. Que coisa maravilhosa. Aí pra cá já é roupa já, ó. Ó. Parte de roupas. Lá no fundo, lá, eletrodoméstico. Que é bem grande a loja aqui. Parte de roupa. Olha. Coisa linda. Que lindo. Tem muita coisa chique. Maravilhosa. Ali, Marcela. 29 jogos de copos. Os copos são bem grandes. Jogos de copos. Vendo que lindo? Esses copos são grandes. Ali. O que, que é ali, Marcela? Um hotel? Hotel. Hotel? Da cidade, né? Mas claro, ela vem de São Paulo, né? Uhum. Que divisa. Sai do sol aqui, vou mostrar. Dali, né, Marcelo? Isso aqui, essa não é a divisa de São Paulo para o Mato Grosso do Sul, né? Acho que dá pra ver, né? Quem vem de lá, onde tá o caminhão? Sim, lá. Dali, eu tô com o caminhão ali. Vem de São Paulo. Tá São Paulo, aham. Uhum. Vem pra cá, isso, né? É, vem pra cá. Tem um posto de gasolina aqui, o hotel aqui, de frente aqui, né, Marcelo? De frente da BR, do IB2, né? Sim. Que é bem grande, né, Marcelo? Tem de tudo aqui, vários preços, tem tudo. Aqui, ó, jogo de copos aqui, ó. Cadê, Marcelo? Falta só dinheiro pra comprar. Dinheiro que é bom, então. Olha aqui, gente. Que coisa maravilhosa. Olha aqui pra vocês verem. Que lindo! Maravilhoso! Quanto tá cada um, Marcelo? 19? R$19,99. R$20,00, Marcelo. Cada uma, né? Cada uma. Olha só, gente. Passa aí embaixo aqui, ó. Só pra comprar você aqui lá. Ah, é verdade! É verdade, Marcelo. Hã? Olha, você dá uma olhada em cima, em cima. Em cima lá, pequenininho. Pega o pequenininho pra ver. Deixa eu mostrar aqui, Marcelo. Ah, o copo caveira. O copo caveira também, sim. Pequenininho. E tem grande ali também, né, Marcelo? É uma caveira, né? Aqui, Marcelo. Ai, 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 ai.
Ai, tem várias cores, Marcelo. Olha. Ai, mas, meu Deus. Vou ver certinho. Dá. Cabela. Mais escuro aqui. Mata isso. Ai, ai. E essas taças aí, Marcelo? Lá, ó. Cante lá. A gente tá procurando, a gente tá achando aqui, né, Marcelo? Acho que é uma petisqueira, tá olhando aqui. A gente tá no lugar certo, se procurar direito que vai achar. Né, Marcelo? Procura uma petisqueira, né? Mas tem sim. É, não tem, não achamos ainda. Mas tem. Aqui, ó. Acabou de falar. Só que é pequena, né? Não, esse é... Mas esse, eu quero material de... É? 17,9. Todas aí, dessas aí são, Marcelo? Todas são? É? É? Só. Ah, pra nós ver como é que é. Aqui, nós achamos aqui, ó. Pequenininha. Como que ela quer ganhar lá? O mesmo preço. Marcelo, tem pra cá, então vamos ver pra cá, Marcelo. Já que nós passamos. Entendeu? Hum? Não, pra cá não. Não. Pode medir, sim? Uhum. É os medidores aqui. Os medidores. Uhum. Aquelas suculentas de mentira aqui, ó. Mas suculenta de mentira. Mas tem que acabar também, tem, né? Tem que quebrar. O preço tá bom, aquele vídeo pequeno, né? É, pequeno. O preço tá ruim, né, Marcelo? Aqui, Marcelo, ó. Vem ver que nós vimos lá. Aqui é mais caro, ó. Lá tava na oferta, né? Aqui, ó. Que é de vidro. R$19,99. Essa aqui, ó, lá, R$50, R$60. A menor, né? Ela tava na oferta lá. Melhorzinha. Uhum. Mais garrafa, ó. Olha aqui, Marcelo. Marcelo, as garrafas igual aquela lá. É. Aí não falei que tinha? Aí tô falando que tem. A gente não andou, não procura. Aí, ó. Só escolher a cor. Achou. Achou que queria. Ah, esse aqui também é, Marcelo. Ó, acho que é, ó. Não, travessa. Será que é daí, cara? Tem do Mickey. Tem uma aranha. Nossa, tem tudo isso? Não é Mickey, não, né? É, do Mickey. Esquerda, né? Aham. Uhum. Ai, que gracinha, Marcelo. Eu adorei. 24. Olha aqui, Marcelo. Isso é de pizza, né? Isso é pizza, né? Legal, né? Repetir, né? Pra criança. O personagem, né? Tem a criança com isso. Aham. Aqui, ó. A loja. A parte eletrodoméstico, né? Micro-ondas, forno, fogão, televisão, geladeira, de tudo, né? Aham. Tem de tudo aqui, essa parte aqui. Tem a parte de lá. Ventilador. Carrinho de bebê. Olha os fogões aqui, ó. E, ó, maravilhoso. Aqui os fogão.
aqui, ó. Força melhor é só daqui, né? É. Uhum. A gente comprou um desse aqui, ó. Esse aqui é bom, né? Forno grandão. Aquela aqui, né? Por 1.200, né? Esse aqui tá caro aqui, né? Uhum. Mas tem aqui no magazine 1.200, né? É, é esse bonito, ó. Muito lindo. Tem geladeiras, tem os fornos. Aqui é fogão, né? Ele é fogão. Bebedouros, as geladeiras. Embora, pessoal. Ele chega. Discreta. Só passou. Olha, obrigado. Mais discretas. Como aquela verde, que bonita. Ai, que linda essa verde. Televisão. É que você usa elétrico, né? É. Uhum. Só de tapete aqui, né? Que lindo, hein? Esse preto aqui, ó. É, vamos embora, pessoal. Só a petisqueira ali mesmo. Vontade tem de comprar, mas falta dinheiro, né? Chegamos ali no caixa. Partir pra casa. Olha, tá pegando. E Marcelo, ali, cuidado, hein? Caiu, hein? Caiu aí, ó. Partir pra casa. Não, pra casa não, hein? Pra cada um agora. É. Né? Aham. Vamos embora já. Mas já tá aqui já, né? Eu tenho que ficar roubando. Então. Aí, pessoal. Não vai pra ir também, né? Vai pra trás, né? É. Na loja, né? Aqui o estacionamento aqui, ó, da loja. Estacionamento meio escuro aqui. 3 e pouco da tarde, mas já tá escuro já. 3h40. Tá escuro. Aí espero que vocês gostou do nosso vídeo aí, aqui no passeio aqui na loja Avan. Se você gostou, deixa seu like, compartilha. Inscreva no canal, ativa o sininho para não perder notificação. Deixe seu like e até o próximo vídeo. Ficam todos na paz. Fala tchau, Marcelo. Tchau, pessoal. Fiquem todos com Deus aí. Até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo.